Olá, seja bem-vindo, bem-vinda. Vamos observar aqui os resultados da 3R Petroleum, óleo e gás, referentes a 31/12/2023, 4T23 aí. Números fechados, relatório entregue aí. Vamos ver então como foi a performance da empresa. Vamos começar aqui pela base anual, comparando o 4T23 contra o 4T22. Depois a base trimestral, 4T23 contra o 3T23. Depois os 12 meses, janeiro a dezembro de 2023, contra o mesmo período 2022. Depois alguns indicadores e a DRE resumida. Vamos começar aqui então. Do 4T22 para o 4T23, a receita subiu 315,5% de 445.130 para 1.849.000, um ganho de 1.404.000. Muito bom. Lucro bruto subiu 266,2%. Lucro operacional passou de um prejuízo de 141.827 para um lucro de 511.093, variação de 652.921. EBITDA passou de menos 41.509 para 718.083, variação de 759.592. EBITDA ajustado subiu 518,4% de 112.639 para 696.600, variação de 583.961. Muito bom. Resultado antes dos tributos sobre o lucro passou de um prejuízo de 247.399 para um lucro de 547.854, variação de 795.254. E o lucro aqui saiu de prejuízo de 43.000 para um lucro de 399.000. Muito bom aí. Margem bruta recuou 4,22 pontos percentuais. Margem operacional passou de menos 31,86% para 27,63%, variação de 59,5 pontos percentuais. Margem EBITDA, variação de 48,15 pontos percentuais, de menos 9,33% para 38,83%. Margem EBITDA ajustado subiu 12,36 pontos percentuais e a margem líquida passou de menos 9,66% para 21,57%, variação de 31,24 pontos percentuais. Números muito bons aqui na base anual. Vamos ver a base trimestral agora. Do 3T23 para o 4T23, a receita recuou 21,6% de 2.360.000 para 1.849.000, uma queda de 510.809. Lucro bruto caiu 21,4% de 736.214 para 578.861. Lucro operacional reduziu 15,8%. EBITDA caiu 13,3%. EBITDA ajustado recuou 15,9%. Resultado antes dos tributos passou de um prejuízo de 111.783 para um lucro de 547.854, variação de 659.638. E o prejuízo aqui no 3T23 de 83.488 passou para um lucro de 399.000, variação de 482.503. Margem bruta subiu 0,11 ponto percentual. Margem operacional subiu 1,91 pontos percentuais. Margem EBITDA cresceu 3,72 pp. Margem EBITDA ajustado subiu 2,56 pp. E a margem líquida passou de menos 3,54% para 21,57%, variação de 25,11%. Aqui na base trimestral, temos de negativo aí a queda da receita e aqui a parte operacional com variações negativas, porém,
teve lucro, né? Então, o mercado está um bom tempo aí esperando o lucro, apesar das variações negativas aqui. E aqui na base anual, 4T22 para o 4T23, números muito bons aí. Então, o mercado, de certa forma, vem esperando já redução de receita, né, no setor aí. Está esperando já, contabilizando aí algumas quedas. Então, vamos ver aí qual vai ser a reação em relação à queda aqui na receita na base trimestral, ok? Porque o lucro aí está muito bom, hein? Vamos ver aqui então os 12 meses agora, janeiro a dezembro de 2022 para 2023. A receita subiu 226,3% de 1.722.000 para 5.619.000, um ganho de 3.897.000. Lucro bruto subiu 98,2%, lucro operacional cresceu 367%, EBITDA subiu 242,7%, EBITDA ajustado subiu 165%, resultado antes dos tributos passou de um prejuízo de 214.133 para um lucro de 590.794, variação de 804.927, e o lucro passou de 149.568 para 405.234, um aumento de 170,9% ou 255.665. Margem bruta recuou 20,21 pontos percentuais. Margem operacional cresceu 6,79 pp. Margem EBITDA subiu 1,61 pp. Margem EBITDA ajustado recuou 7,74 pp. E a margem líquida caiu de 8,68% para 7,21%. Números muito bons aqui de 2022 para 2023. Vamos ver aqui então indicadores agora para ver se a ação está com valor interessante aí. Lucro por ação, últimos 12 meses, R$ 1,69. Valor da ação utilizado para os cálculos, R$ 26,98. E o PL, últimos 12 meses, está em 16. Um PL aí ideal estaria abaixo de 10, porém, no caso da 3R aqui, né? Lá vem há um tempo aí já, né? Com PL negativo, buscando aí lucro. Então, apesar aí de estar um pouco acima aí, né? Do ideal do mercado, ainda assim, é um PL interessante, né? Porque veio de um PL bem negativo para um PL aqui ainda não ideal, porém muito bom, né? PSR 1,15. PSR aí está bom, com base aí no setor, né? Eu fiz um vídeo aí comentando sobre PSR, está aqui na descrição deste vídeo, você pode assistir. E a 3R tem um PSR muito bom ainda, mas com a receita crescendo mais ainda agora, excelente. PVP 1,18, valor patrimonial por ação R$ 22,85, ou seja, estamos pagando R$ 26,98 por uma ação que vale R$ 22,85, de acordo com o valor patrimonial por ação. PVP aqui está em 1,18, o múltiplo aqui não está elevado, um PVP entre 1 e 1,5, ok, abaixo de 1 melhor ainda, né? Porém aí está ok aqui, 1,18. Estamos pagando 18,1% a mais aí então no valor da ação em relação ao valor patrimonial por ação. Então aqui, indicadores, PSR está bom, PVP está ok, não está muito elevado e o PL melhorou bastante, né? Um PL positivo agora, ela saiu da categoria patinho feio aí do PL negativo para a turma aí do PL positivo, né? Muito bom, parabéns aí à empresa. Retorno sobre o patrimônio líquido, 7,4%. Um retorno aí em torno de 15% estaria mais interessante, porém aqui está médio, 7,4%. Lucro líquido aqui últimos 12 meses, 405.234, com um patrimônio líquido de 5.492.000. Patrimônio líquido 3T23 para o 4T23 passou de 5.185.000 para 5.492.000. Capital social realizado, não teve alteração do 3T23 para o 4T23, valor de mercado 6.485.000. Vamos ver aí agora, né, com esses resultados, se o mercado se anima um pouquinho aí e melhora esse valor de mercado, né? Vamos ver.
dividendos nos últimos 12 meses 0%, resultado financeiro líquido foi positivo no trimestre 36.761. Alavancagem aqui, dívida líquida consolidada pelo EBITDA pro forma últimos 12 meses está em 2,4 vezes aí, dentro dos padrões aí dos covenants da empresa. Dívida líquida pelo patrimônio líquido está em 123,2%, considerando aqui dívida líquida de 6.766.000 com patrimônio líquido de 5.492.000. Vamos ver aqui então a DRE resumida 2022 para 2023. Vamos lá. A receita subiu 226,3%, os custos aumentaram 362,2%, de menos 835.544 para menos 3.862, um aumento de menos 3.026. Com isso, o lucro bruto subiu 98,2%, de 886.878 para 1.757.000, uma variação de 871.000. Despesas receitas operacionais passaram de menos 615.820 para menos 492.000, um ganho de 123.730, já que foi uma queda aí nas despesas. Lucro operacional subiu 367% de 271.000 para 1.265.000, um ganho de 994.812. Resultado financeiro líquido passou aqui despesas financeiras de menos 485.190 para menos 675.000, um aumento de menos 189.885, ou 39,1%. Resultado antes dos tributos sobre o lucro passou aqui de um prejuízo de 214.133 para um lucro de 590.794, uma variação de 804.927. Adicionando aqui imposto de renda, contribuição social de crédito para débito aqui em 2023, fechou aqui 2022 com um lucro de 127.716 para 425.215 2023, um aumento de 232,9% ou 297.499 a mais. Atribuído aos sócios controladores de 149.568 para 405.234, um ganho de 170,9% ou 255.665. Números muito bons aí. Vamos ver então a variação do valor das ações. Elas começaram aqui 2024 valendo R$26,01, com base na cotação R$26,98, um ganho de 97 centavos por ação ou 3,7% a mais. Um ano antes, elas valiam R$31,84, com base na cotação R$26,98, uma queda de R$4,86, ou menos 15,3%. Elas começaram 2023, dia 2 de janeiro, valendo R$35,84, fecharam o ano valendo R$26,28, uma queda de R$9,56, ou menos 26,7%. Então, observando aqui, está acumulando uma queda aí de 15,3% de um ano para cá. Então, observando aqui os números, a receita subiu 226,3%, o lucro bruto subiu 98,2%, lucro operacional cresceu 367%, e aqui passou de um prejuízo para um lucro antes dos impostos, antes dos tributos, e o lucro aqui subiu 232,9% e aqui 170,9% sócios controladores ali. Então, a ação está aí agora em relação às variações positivas, em relação aos resultados positivos aqui, a ação está acumulando ali uma queda, né? Então tem um espacinho aí, né, para subir. Vamos ver, né, como é que o mercado vai receber tudo isso aí. Apesar do pessimismo aí na economia, né, a China que está passando por sérios problemas, inflação aí no mundo, né, taxa de juros, muito pessimismo realmente na economia global. E o PL aqui brasileiro, né, o PL da nossa bolsa em geral está bem enxuta, né? Então vamos ver aí como é que vai ser a recepção do mercado em relação a estes progressos aí. Vamos ver aqui o gráfico, então, vamos lá para o comecinho, 2023 aqui, ó, dia 2 de janeiro, valendo R$35,84,
bastante volatilidade aqui, né? Subiu lá batendo os quase os R$ 50, né? Todo mundo aí em busca dos R$ 50 de novo aqui na 3R, porque tanta volatilidade aí, né? Batia os R$ 50, caía, batia R$ 50 de novo aí, e mais R$ 50, e mais R$ 50, e caía, né? Muita adrenalina aí. Então passou a corrigir aí, né? Foi surfando aí um pouquinho do mercado aqui a partir do mês 4, antecipando aí a queda da Selic, porém passou a corrigir aqui a partir do mês 8, né? Temores à economia global novamente, além dos resultados da empresa. Já fiz alguns outros vídeos aí comentando sobre os resultados da empresa, né? Então é muita adrenalina mesmo, muita volatilidade aí. Então vamos ver agora se o mercado, né, recebe aí esses resultados de forma positiva, para ver se sobe aí, né, se chega lá de novo nos R$ 50, porém de forma sustentável, né? Temos que tomar cuidado aí e observar sempre os indicadores para que as ações subam de forma sustentável, né? Porque comprar lá aqui nos R$ 50, por exemplo, né, observando aí o PL, né? Então, sempre temos que ver o PL aí para ver se a ação está realmente valendo, né? Vamos torcer para ela subir, porém novamente de forma sustentável, né? Vamos ver aqui então alguns outros números, a passagem aqui do 4T22 para 1T23. A receita passou de 445.129 para 573.697, um ganho de 28,9%, e aqui saiu de um prejuízo de 43.000 para um lucro de 12.691. Do 1T23 para o 2T23, a receita subiu 45,8% e o lucro também subiu 506% aqui. Receita de 573.697 para 836.582 e o lucro de 12.691 para 77.000. E aqui 2T23 para o 3T23 ganha aqui excepcional de receita, 836.582 para 2.360.000. Muito bom aqui, ó, 182% a mais. Porém, teve prejuízo aí, né? Então isso aí desagradou bastante o mercado, né? A gente vendo aí relatórios de produção aumentando, né? A expectativa aí vendo a receita aumentar também, a expectativa no lucro, e agora vem um lucro bom aí. Vamos ver então como é que o mercado vai receber tudo isso. Vamos ver aqui então os semestres agora, sempre bom também observar as variações aí por semestres. Do 1S2023 para o 2S2023, a receita subiu 198,5% e o lucro 251,7%, receita de 1.410.000 para 4.209.000 e o lucro de 89.707 para 315.527. Muito bom aí, margem também subiu 7,5%. Do 2S2022 para 2S2023, a receita saltou de 947.504 para 4.209.000 e o lucro de 388.854 para 315.527. E aqui do 1S2022 para 1S2023, a receita passou de 774.918 para 1.410.000 e o prejuízo passou aqui de menos 239.285 para um lucro de 89.707. E aqui a receita saltando, né? Vamos ver aqui então os anos agora para finalizar esta parte aqui, ó, 2021, 22 e 23. Aqui 2021, receita 727.798 passou para 1.722.000, um aumento de 136,7%, saiu de um prejuízo aqui de 905.000 para um lucro de 149.568.000. Muito bom aí. E aqui já observamos, né, 2022 para 2023, o progresso é que a empresa conseguiu fazer, né? Parabéns aí. Vamos torcer para continuar aí melhorando, né? Os lucros chegando aí, receita, enfim, está um tempo na bolsa aí com bastante volatilidade já. Estamos na torcida para o sucesso aí da empresa, né? Bom, é isso que eu tenho para dizer em relação a 3R Petroleum. Desejo muita boa sorte para você, boa sorte para a empresa, sucesso para todos e até a próxima.